Ajudou. Agora é a hora. A hora é agora. Ó a pedra. Olha isso. Ô, Madara, já tá aqui, ó, ele. Eita, clipa. Salve pessoal, beleza? Deixa o like, essa vai ser a intro mais rápida do Brasil. É nóis, deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho. Valeu, gol da Alemanha. Fui. Ó, cadê esse modelo do negócio? Ah, minha mochila tá brincando. Derrubei o like em cima do negócio, né? Que isso, o modelo tá bugando muito, olha isso. Acho que não vai, né? Olha isso, cara. Cara, vocês são um gênio, velho. Só tem mais um, acho. Ó, pega. Que mentira! Cara, vai fazer... Acabou a bala também. Nossa, que eu tô sem luz. Cara, nojento. Ai, cara, deu um capinha, derrubei. É a esquerda aí, é a escada inteira, é a escada inteira. Derrubei um, capão. Vamos lá que eu tô ruim. Derrubei um. Tô minha bala, tô de pistola. Mais... A última. Mata de pistola. Pega, clipa. Cadê? Ah, o pena aqui. Eita, também. Foi ótimo. Deu um capinho. Deu bem mais um. Finalizar. Direito. Nossa. Eu tô mandando. Que? Muito merda aqui em cima aqui, ó. Eu joguei dois já. Caraca. Tô lagado, eu acho, hein. Vai. Caminhado, um tiro esse dedo. Tá subindo aqui, cara. Cara, o ruxado de Ska, velho. Ai, pegou o carro. O cara pulando lá. Ai, clipa. Bom giro. Blank! Cuidado porque eu tava lagado e eu tava miado também. Chorei. Eu vi uma aí já. Onde? Okay. 4 capas e o último tiro de ponta é o do peito. Eita. Olha os caras aqui embaixo aqui, já. 150. Aqui atrás do gel, vai, atrás do gel, miadão. Tá com esse gel, moleque, cara. Tem que aí. Tá aqui no caso de madeira, caso... Chubei, tem capa. Tem mina. Calma aí, tinha cara comigo. Capa. Aqui no gelo. Deixa fugir não. Pegou o carro. Boa. Chupei um. No carro? Tem o último aqui. Não. Ajuda o Pedrico. No tem isso, Pedrico? Já. Aqui, achei. Aqui nesse quartinho aqui. Ó. De tudo. Ai, caí. Miado. Ah, um tiro. Foi. Boa.
Capão de 170, eu dei uma lata. Na prática. Derrubei também. Derrubei dois. Ai! Já droga. Matei o papaquio. Oi, burro. Olha o cara rushando aqui pra aprender. Oi, burro. Essa aí, faz emote pra ela. Isso que eu vou fazer, tu acha que eu vou. Isso aí, não tem. Acha... Ah, tá aqui, ó. Ai. Ah, meu amigo. Da torre ali que eu nem meti a cara. Derrubou lá da torre, mas que fudido. Vê lá se não vai vir desse torre ali pra salvar o cara. Comigo? Espera comigo. Tá, relaxa. Aí dentro da casa aí, ô. Que? Aqui não. Os caras da Ajax aqui, velho. Chega aqui. Tudo aqui já. Miado também. E tem. Derrubei um também. A Ajax já foi um. Cadê? Falta mais. Aí, Acord. Eita. Derrubei a play hard lá. Vem rushar comigo aqui, vem cá, pai. Hey, Han. É a skin da Raven essa mina aqui. Ai, nada é pelo demais, fui salvar. Você vai querer o que, meu filho? Não, não, você tá me trollando. Ai, então. Ai! Zero, não viu? Derrubei lá dentro da casa, finaliza aí, velho. Mas perdeu o rep. Não pode isso, não. Ih, pegou o upador. Não vai pegar o upador, meu parceiro. Fica frio aí. Esse upador é meu, tem dono, tá? Ó, afetou, tá em choque já. Ó, vou nem. Ih, caramba, gás, ó. Cabeça que eu tô pelão! Você é bom demais! É dele, né? É, já. Faz uma dancinha aqui então. Gostou? Não tava pra ti, não? Quê? No que? O quê? Não tava pra ti, não? Fala. Ai! Fui atirar no cara embaixo e esse cara me matou! Ah, o ruxadão, conhece o ruxadão? Violeta aqui? Não é uma diamante, hein? Ó, o burrão. Quatro! Doze, velho. Esse cara que tá lascado, velho. É pra ter feito isso, não. Fala aí, Gabi. Não faça isso, Gabi. Pronto, esse cara me ama. Essas pragas estão fazendo duas. Dois capão, velho. Mentira. Tá como Deus, pô. Nossa, tá.
Eita, rapaz. Miriam? Ou também. Se lascou, valeu.